Jiu-jitsu, arte suave. Vamos cantar. Aham. Uhum. Incômodo Produções. Família Confiança. Família Confiança. Fazendo a diferença desde 2009 no Brasil e no mundo. Vem comigo então. Amarra a faixa, arte suave. Quem tá no Miami. My name is Pudibi Bo. I'm a purple belt Brazilian Jiu-Jitsu. I'm an instructor at Sinergi Arte Suave, Bandung, Indonesia. I started training Brazilian Jiu-Jitsu in October 2007 at Sinergi BJJ MMA Academy under Professor Nico Han. The reason why I start training BJJ because I really amazed when I saw those crazy fights at the first UFC. He divided all of his opponent with BJJ techniques, despite of his body smaller than his opponent. At that time, I think I had to learn this martial art. And then I began to search BJJ Academy Indonesia, and I meet with Professor Nico Han. He's really good instructor, good coach. He knows how to motivate and teach his student. And outside the mat, he's really good friend. Nossa força vai além dos tatames. O impossível é questão de tempo, tempo de cada relance. Quem tá no lance, família confiança, amarra a faixa. A arte suave é quem tá no trame. Nossa força vai além dos tatames. O impossível é questão de tempo, tempo de cada relance. Quem tá no lance, família confiança. Tamanho não basta, parceiro, só alcançar o topo. Cada golpe é pensado, é um xadrez de corpo. O adversário nunca menospreze. Sem respeito e educação, cai por terra nossa tese. Nossos bons exemplos demonstram certo a força que temos. Coragem, persistência, experiência, passando. Woody, Woody for me, he is a really great person. Woody as a coach, he can really know how to teach every single student with many different characters that he teaches in Brazilian Jiu-Jitsu. Woody is a provocator but in a positive way. For example, he can make his student to come to the competition with more spirit and or to come to dojo to train every day. That's why he has a provocator in his nickname. And Woody is seen from the other side when we are not in training time. He really likes to make a joke or tell funny things. So we as a student can feel more comfort with him and we can respect him not just as a coach, but we can more respect him as our friend. Valores de vida, princípios, amor eterno, expressados em cestas básicas, no frio do inverno. Doando sangue pela equipe, pelo próximo. Se esforçando pra deixar um legado, dando seu máximo. E queda na cocaína, americana, baiana, montada e guilhotina. Se liquida o álcool com gogo plata. Se extermina o crack executando o homoplata. Armlock, Kimura, mata leão. Estrangulamento, jiu-jitsu, religião. Nascida no Paraná, crescendo em vários cantos. São Paulo, Santa Catarina, Espírito Santo. Saludos a Peru, Espanha. Dale, que por todo mundo esse hino não se cale. Amarra a faixa, arte suave é quem tá no trame. Nossa força vai além. Secure, figure 4. Secure. And move my hand like this, and my foot like this, and just this guard and head back. O Deus Todo-Poderoso seja glorificado.